Polêmica, Mauro Betti. Vou fugir agora só porque você falou, Milton Leite. Vamos pro jogo. E não conseguiram penetrar na defesa contrária. Sensacional passe, vem coisa boa por aí. Para mim a falta foi bem clara. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Agora não adianta mais reclamar de nada. Ele marcou, tá marcado, não volta atrás. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Olha só de onde ele mandou para a área. Ele avança, ninguém segura ele. Vai tentar aprontar ali pela direita. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Correu, correu e não conseguiu realizar nada. Tá querendo chegar perto da área. Ele arriscou. Uma defesa espetacular. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. A primeira oportunidade de gol da partida foi deles. Resta saber se vai ser assim até o final. Mandou de longe para a área. Opa, que belo lançamento. O cara fez tudo direitinho para não ficar impedido. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Que bolaça! Fez o passe por entre os zagueiros. Que chutaço! Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Marca do pênalti. Agora é uma boa chance. Ele está sozinho. Tava bem ali, tomou a bola. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Espetáculo de lançamento, hein? O goleiro sempre tem que estar na hora certa. Meteu pelo alto só para confundir a zaga. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Defendeu! Que defesaça do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Que grande bola metida ali pela ponta. Chegou cortando na hora H. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora.
levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Um passe rasteirinho, beleza. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Cruzamento pra área. Vai daí! Tiveram a chance do contra-ataque, mas o time foi lento demais. Era um bom contra-golpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Vai arriscada aí. Maravilhosa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Tem que abrir a jogada na esquerda. Perdeu o equilíbrio. Bola fica ali para a esquerda. Quem é que vai pegar a bola agora? Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Tem que mandar a bola lá na frente. Aí não. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Jogou a bola lá pela ponta. Colocou a bola na frente. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Enfiada de bola atrás da zaga. Acabou a primeira parte do jogo. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. 0 a 0. Começa o segundo tempo. Golaça! Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Olha a bomba! Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Ele chegou no carrinho, dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Tá sozinho, tem que resolver a parada. Que maravilha de jogada tá acontecendo ali! Gol! Está aberto o placar. Um golaço, sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube, qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Então voltamos ao jogo, 1 a 0. A resenha no vestiário valeu, o time voltou com tudo e já fez 1 a 0. Lá vem a bola, cortou com a pontinha da chuteira. Que espetáculo de lançamento. A defesa está toda aberta daquele lado. Lá vai a bomba, desviou, gol! De 2 gols, foi importante aumentar. Pensou rápido, driblou rápido, fez um belo gol.
Agora são dois de um lado e nada do outro. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Fez o passe por entre os zagueiros. Pra fora a bola. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Esse é o tipo de marcação que tira o técnico adversário do sério. Na verdade, já tirou, que beleza. Os jogadores estão se movimentando no banco de reservas. Eu acho que vai ter alguma modificação por ali, hein? Dá para bater. Despachou lá para frente. Olha a batida. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Ele deu um chute forte para frente. Que bolaça. Cruzou. É só levantar a cabeça antes de bater na bola. Fez uma falta ali, é bem perigosa. Que belo lançamento. Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Gostei dessa bola enfiada por baixo. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Hoje deu tudo certo. Técnicos, jogadores, a torcida, tá todo mundo feliz. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Eu até concordo com o treinador. O importante hoje é não sofrer gols. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade.